Good afternoon, everyone. We would like to start our Boa first... Boa tarde a todos. Gostaríamos de começar o nosso primeiro painel. A gente vai discutir Centros para o Desenvolvimento e Produção de Vacinas de RNA Mensageiro e Outros Alvos Terapêuticos. Temos os nossos colegas estimados aqui, Patrícia Neves, Chances from Synergium, who's, e temos também German Sanches da Synergium, que é um gerente na Synergium, e doutora Karin Fenner, são todos PhDs, eu não sei se eu mencionei, que é, ela é a diretora da vacina mRNA na AfriGen. Então, todas as perguntas gerenciais devem ir para o chat do aplicativo, ou então vocês podem levantar as mãos e um dos assistentes devem, então, trazer a pergunta. Eu estou olhando também, eu não vou conseguir olhar aqui também. Então, sem mais delongas, a gente vai começar com Karin. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer aos organizadores do simpósio pelo convite e à AfriGen por participar e também gostaria de cumprimentar os diretores da Fiocruz e Biomanguinhos e também a Patrícia e o Scharf pela organização da sua equipe. Meu nome é Karin Fenner, eu sou da AfriGen Biologics. Nós somos uma empresa relativamente pequena na cidade do Cabo, na África do Sul. E por causa do pouco tempo que nós temos, eu preparei apenas alguns slides de resumo para vocês terem uma introdução à AfriGen e para que vocês entendam as atividades relacionadas ao hub de mRNA. Muito bem. Então, como eu falei, a AfriGen é uma empresa biotecnológica. Nós existimos há 6 anos. Nós somos acionistas na AfriGen, que é o Evercare Health Group. Eles têm 65% das ações da AfriGen. E a IDC, que é uma instituição financeira da África do Sul. Eu não consigo ver os slides. Bom, então, quando falamos sobre AfriGen, a gente geralmente diz que é uma primeira iniciativa para a África, porque nós estabelecemos o primeiro centro de formulação na África. Ele estava focado em formulações de adjuvantes, que são componentes importantes das vacinas, que são utilizados para entregar a vacina ou para modular a resposta imunológica. E com base nessa plataforma, nós desenvolvemos tecnologias de formulação para medicina complementar e também desenvolvemos outros produtos. Então, a AfriGen tem 2 plataformas principais, que incluem essa tecnologia de formulação e também a plataforma de mRNA. A nossa estratégia é integrar verticalmente a nossa pesquisa e desenvolvimento com todos os processos até a comercialização. Então, para responder à pergunta sobre a significância da AfriGen sendo selecionada para hospedar o centro de mRNA, é o seguinte: o centro de mRNA nasceu da iniciativa do COVAX, do Fluxo de Trabalho 3, e há uma parceria, é um consórcio de parceria público-privada, que
quer desenvolver, avançar essa tecnologia para países de baixa renda. Os parceiros envolvidos incluem o Departamento de Ciência e Inovação da África do Sul, assim como a União Africana e o CDC africano. A African Biovac, que é a parte localizada na África, também temos a OMS, A OMS é uma das parceiras que está liderando essa iniciativa. Então, voltando à pergunta sobre por que esse consórcio e por que a Afrigen está no centro desse hub, bom, basicamente, há muitas razões por trás disso. Assim como a Fiocruz, nós fomos analisados por uma agência. E os critérios adicionais que contribuíram para o sucesso do nosso centro foi a nossa questão motivacional, que faz parte da nossa fundação. Isto é, estabelecimento de fabricação local para vacinas, não só para a África do Sul, mas como para o continente africano como um todo. Com o aumento de doenças, e por causa da falta de formulações de adjuvantes, a nossa empresa foi fundada. Nós acreditamos que através de fabricação regional e local, você pode aumentar a segurança de fornecimento de vacinas, além da qualidade e acessibilidade de vacinas e adjuvantes. Também temos dois acionistas que tinham uma obrigação para desenvolvimento, o Edgar Health e a IDC. Eles têm um foco forte para desenvolvimento na África. Então, tivemos... Esse foi uma das razões pelas quais a Afrigen foi escolhida para ser o hub. Nós também tivemos uma cultura colaborativa na empresa e estabelecemos muitas colaborações locais e internacionais. Durante a expressão de interesse para o hub e para os outros centros, já havia um centro de fabricação que estava disponível para receber tecnologia. Então, já naquele estágio, nós tínhamos criado uma empresa, uma fábrica, e com o apoio dos nossos acionistas, nós podemos redirecionar aquela fábrica para o hub de mRNA. Então, para dar uma visão geral do consórcio sul-africano, o objetivo principal é trabalhar para entrega de aplicação para o mercado de uma vacina e para permitir a transferência de tecnologia para todas as outras áreas. O nosso primeiro objetivo é criar um candidato de primeira geração que é baseado numa inovação da vacina da Moderna mRNA 1273 e, simultaneamente, desenvolver um candidato de segunda geração que quer abordar a diminuição de custo e aumentar a estabilidade das vacinas de mRNA e para permitir que isso seja distribuído para os países de média e baixa renda. Então, o que temos aqui nesse slide é um resumo dos parceiros de implementação no consórcio. Então, temos a Afrigen, que lidera o Hub na África do Sul, e temos o Conselho de Medicina da África do Sul. Então, essa é uma visão bem geral do processo que estamos seguindo. Então, para a Afrigen desenvolver a Afrigen vai desenvolver a vacina na escala laboratorial e depois haverá o aumento, escalonamento e a preparação dos materiais para as fases 1 e 2. E com isso, vamos desenvolver um pacote de transferência de tecnologia que pode ser disseminado para as outras áreas. Depois disso, haverá um momento que nós chamamos de aumento opcional. Então, se pensarmos sobre as áreas distribuídas nos vários países, teríamos diferentes tamanhos de mercado que seriam abordados por esses diferentes centros.
Então, o aumento seria necessário para acomodar isso. Então, além disso, nós desenvolvemos métodos analíticos, estabelecemos os métodos e fazemos a caracterização. Então, aqui onde temos a BioVac, vocês podem ver todas as diferentes áreas, os raios. Então, aqui temos a estratégia para garantir que nós temos a operacionalização dos raios, temos a validação do processo de fabricação e cada um dos raios seria um patrocinador do material de ensaio clínico, indo, e aí temos o estudo de ensaio da fase 3 e tentar obter aprovação. Então, essa pesquisa será apoiada para abordar a melhoria da vacina de COVID mRNA e também vai analisar quais são as próximas prioridades em termos de doença. Os outros panelistas hoje falaram sobre o que acontece depois da pandemia. Então, esse programa tenta abordar essa questão para garantir que essa cadeia de valor e desenvolvimento de vacina possa ser utilizada e para que possamos considerar outros alvos, particularmente para os raios do nosso centro. Então, esse é um resumo de todas as atividades que estão acontecendo no nosso centro. Temos os pacotes de trabalho, que são parte do plano de desenvolvimento de trabalho. Então, temos desenvolvimento de processos, temos o trabalho pré-clínico, que inclui estudos de imunogenicidade em camundongos e segurança através de estudos de toxicidade que aconteceram com camundongos. E, apesar dos estudos de desafio não estão na fase 1, eles nos ajudam a estabelecer confiança no produto. Então, faremos isso também. E aí temos controles de fabricação química. Isso inclui equipamento, aumento de produção e formulações. E, obviamente, uma grande parte disso é o aspecto regulatório de qualidade. Então, eu acho que teremos uma sessão mais tarde que vai lidar com esse assunto, mas dentro da EFRIGEN nós temos que olhar para a prontidão da instalação e todas as outras questões envolvidas. Então, essa é uma oportunidade para otimizar e refinar o nosso sistema de qualidade, o que incorpora a fabricação de uma vacina de mRNA. E aí temos o aspecto de treinamento de transferência de tecnologia, que é uma parte essencial para o nosso centro. Então, já temos 14 raios que foram anunciados através da OMS. O último que foi anunciado foi a Índia. E aqueles que têm uma estrela laranja foram os raios que estão recebendo apoio de startup de treinamento. E isso é feito com a ajuda da EFRIGEN. Então, já recebemos a Synergium da Argentina no começo de março. E aí depois a Indonésia, então temos a Biofarma no começo de abril e teremos Bangladesh ali no meio, na metade de maio. Então temos muitas atividades acontecendo ao mesmo tempo. Então aqui temos o meu último slide que resume as alianças estratégicas e os acordos de desenvolvimento cooperativos nos quais participamos. Não posso dizer quem são nossos parceiros, mas só para resumir os aspectos que nós queremos abordar com essas parcerias, estamos falando de melhoria de processos e aceleração da produção do candidato de vacina. Também estamos analisando a otimização de processos, e alvos de imunogenicidade. Nesse caso, tentamos entender quais alvos podemos analisar com a nossa nova plataforma. Muitos desses materiais são proprietários, e aí queremos entender como podemos utilizar o benefício dessas colaborações, dessas alianças, para contribuir
para outros candidatos de vacinas que serão desenvolvidos através da plataforma de mRNA e desenvolvimento de longo prazo para novos alvos terapêuticos. Então, eu gostaria de terminar agradecendo pela sua atenção e espero poder responder as suas perguntas. Obrigado, Karen. Depois temos o Herman, da Synergium. Boa tarde a todos. Meu nome é Hernan. Eu trabalho numa empresa biotecnológica. Eu agora sou gerente de desenvolvimento e inovação. Gostaria de agradecer a Fiocruz e o Biomanguinhos pelo convite para estar aqui hoje participando dessa reunião. Então, minha palestra será sobre vacinas mRNA. O título é Do Desenho Conceitual para Resultados Práticos, porque desde o começo nós fizemos isso de fase conceitual e agora estamos vendo os resultados. Bom, os assuntos que abordaremos durante essa apresentação serão, primeiro, uma introdução à nossa empresa, Synergium Biotech e MBQENS. E depois, mostraremos os primeiros passos do nosso projeto e como nos preparamos para esse projeto. E, finalmente, eu vou apresentar os resultados. O nosso projeto começou em setembro, no passado, quando fomos selecionados para ser um dos raios do projeto. Então, nós fizemos uma parceria com a Map Science. Então, eu vou apresentar as duas empresas para vocês. Então, nós temos experiência com vacinas, mas nós realmente éramos novos para essa tecnologia de mRNA. E isso porque nós começamos com desenho conceitual, estávamos tentando primeiro entender a ciência básica da tecnologia de mRNA. Depois, podemos ir para a África do Sul e visitar a Afrigen em março. E depois disso, nós podemos ver, obter alguns resultados. Então, quem somos? Synergium Biotech e MAP Science são especializados na pesquisa, no desenvolvimento e na fabricação de produtos biotecnológicos. MAP Science foi fundada em 2008. Ela desenvolve e produz biosimilares utilizando as últimas inovações upstream e downstream. E também produz material para produzir o material para a vacina da AstraZeneca. A Synergium Biotech foi fundada em 2010, depois da pandemia de gripe. Então, o nosso trabalho se iniciou com vacinas de influenza e hoje estamos fornecendo vacinas de influenza para o Ministério da Saúde da Argentina e estamos fazendo colaborações com outras empresas como a Pfizer. Well, this is a nice picture of the hub. We have Synergium in the middle, and MapSign is. Aqui temos o hub Synergium no meio, e aqui estamos bem próximos da instalação. Aqui estamos vendo alguns números. Já produzimos mais de 170 milhões de doses, com mais de 700 entregas em conjunto, Nenhum dos lotes foi rejeitado. 39% da nossa equipe são de mulheres. Temos 310 empregados diretos. Temos 5 acordos com empresas farmacêuticas multinacionais, 8 vacinas bem-sucedidas com transferência de tecnologia e temos também nossos projetos de pesquisa e desenvolvimento. A gente produz 180 milhões de doses da vacina de COVID durante a pandemia. Temos 3 instalações de fabricação, uma na Espanha e 2 na Argentina, que tem um dos produtos registrado
na União Europeia. Temos mais de 25 aprovações de países, 12 certificações de MP. Fizemos 6 transferências de tecnologia bem-sucedidas. Eu vou passar rapidamente pelos números. Nosso âmago seria a vacina de influenza trivalente, que a gente faz anualmente, e também 13 vacinas associadas com a Pfizer. Nós produzimos 31 milhões de doses de 2012 até 2021. Nós também produzimos vacinas HPV. O Ministério da Saúde também apresentou pesquisa para o desenvolvimento e a gente conseguiu, então, dar 2,4 milhões de doses de vacina de influenza. Então, vou mostrar alguns slides sobre as nossas instalações para vocês verem. Aqui é a parte upstream, que está perto da Synergy Biotech, e o downstream também. É uma instalação bem equipada, com tecnologia de ponta, com single use. Nós temos, na parte de formulação e preenchimento, nós temos duas linhas, uma para refis, outra para frascos, e temos projetos futuros, totalmente automatizado para o primeiro trimestre de 2024. Temos o controle de qualidade, a gente trabalha, então, para trabalhar as vacinas. Nós temos diferentes equipes de desenvolvimento e pesquisa, e a 50% tem mestrado ou doutorado. Isso aqui é para definir a equipe para o projeto de RNA mensageiro. Não somente temos a colaboração com a Synergy, mas com a Universidade de Buenos Aires, onde eles têm uma pesquisa básica sobre a tecnologia de RNA. E a gente, então, fez a nossa primeira atuação na universidade lá. Então, a gente definiu um plano de projeto de alto nível, agora estamos detalhando, estamos trabalhando esperando a chegada de alguns equipamentos. Então, aqui é o nosso escritório da Afrigen, uma visita que fizemos em março. Aqui nosso resumo de atividade, começamos com treinamento na Universidade de Buenos Aires, depois fizemos o diagrama de fluxo de processo, trabalhamos com a matéria-prima, os equipamentos, a pesquisa. Finalmente, fizemos a visita à Afrigen, e então começamos com a nossa pesquisa sobre o mRNA. Esse aqui é o fluxo de processo para o pDNA e algumas análises básicas que estão estabelecidas também. E é o primeiro resultado que temos com a produção do pDNA. Aqui temos alguns resultados preliminares. E o fluxo IVT, com o qual a gente está trabalhando para a nossa pesquisa. Aqui temos alguns resultados sobre a pesquisa. E, finalmente, eu gostaria de ressaltar que nós somos capazes de replicar a produção mRNA em escala, e isso foi depois da Afrigen, do treinamento lá, e estamos começando com a escala menor, e então o próximo passo seria ter uma definição da rota para o hub, a definição do pacote de transferência tecnológica. A gente está esperando pela chegada do equipamento para a gente aumentar a escala, e também para a micro-L, a escala micro-L, e a otimização IVT. Então é isso tudo da minha parte, muito obrigada. Finalmente, German, agora nossa anfitriã, Patrícia.
Neves. Boa tarde, meu nome é Patrícia Neves. Eu estou muito orgulhosa de estar aqui e representando a Biomanguinhos nessa iniciativa. E eu gostaria de agradecer os organizadores por me convidarem para fazer essa fala aqui hoje. Eu vou falar um pouquinho sobre o nosso papel na implementação deste hub. Primeiramente, eu gostaria de dizer que a Biomanguinhos é parte da nossa instituição mãe, que é a Fiocruz. A Fundação Oswaldo Cruz já tem 121 anos de promoção de saúde pública no Brasil. Então, Biomanguinhos é uma das unidades da Fiocruz. E a fundação é muito mais que a Biomanguinhos, mas a gente está dedicado aos imunobiológicos e somos o maior instituto de produtos imunobiológicos da região, da América Latina. Amanhã a gente vai completar 46 anos dedicados juntos ao Ministério da Educação da Saúde e somos capazes de trazer produtos para o sistema de saúde. Dentro do nosso departamento de desenvolvimento em Biomanguinhos, nós somos capazes de pesquisa aplicada até chegar ao produto no mercado. É uma característica muito pouco usual dessa instituição. Então, dentro da Biomanguinhos, a gente tem pessoas de desenvolvimento, de controle de qualidade, de gerência de produtos e também de fabricação. E é por isso que a gente está comprometido e é possível levar o produto, então, até o mercado. E, de fato, estamos comprometidos com todo mundo. Alguns dos nossos produtos são pré-qualificados pela OMS e nós somos capazes de fornecer mais de 75 países com as nossas vacinas. E por conta das nossas competências, a gente começou a fazer parte dessa iniciativa da OMS, sendo parte dessa iniciativa da implementação do Hub, do Centro, e a gente tem trabalhado com a OPAS e os nossos parceiros da América Latina e estamos juntos com a Afrigem. Então, aqui está uma foto da nossa visita da Afrigem em março, nossa equipe junto com o Germán dentro do laboratório. Então, antes de fazer parte dessa iniciativa, a equipe de desenvolvimento da Biomanguinhos já estava comprometida a começar a trabalhar com o RNA e, de fato, estamos trabalhando com produtos para combater o câncer. E, como vocês devem saber, os produtos de RNA podem ser divididos em dois tipos diferentes. Os convencionais, e é esse o projeto com o qual a Frente está trabalhando, e o SAM, em que o RNA entrega a célula, entra num ciclo de autoamplificação, amplificando também o antígeno que a gente busca, o antígeno que está dentro da vacina. E então eles criam essa resposta imune. E Biomanguinhos estava trabalhando numa plataforma para o RNA autoamplificado e temos trabalhado nessa plataforma porque tem algumas vantagens, que são a expressão antígena ampliada e prolongada, doses de RNA mais efetivos, com melhor segurança,
temos um efeito adjuvante intrínseco e o potencial para carregar as vacinas durante a amplificação. E essa plataforma é uma opção para um vetor único entregue em antígenos múltiplos ou complexos. E como vocês podem ver aqui nessa construção, nós colocamos mais de um antígeno de interesse. E é exatamente o que a gente está fazendo para o SARS-CoV-2. Então, a Biomanguinhos tem formulações e plasmidos proprietários que foram projetados aqui na Biomanguinhos. E aqui temos um estilo plug and play. A gente consegue colocar onde quiser. Então, essa plataforma se torna muito flexível para outras vacinas. E com SARS-CoV-2, estamos trabalhando com três construções diferentes, engenhadas para direcionar os antígenos para os compartimentos desejados. Então, estamos trabalhando com dois antígenos diferentes para SARS-CoV-2. Um seria uma porção da spike, que vai, então, causar os anticorpos, e o outro que está fazendo as respostas celulares. Com essas construções, a gente espera superar o problema do surgimento das novas variantes. Essa plataforma também tem algumas vantagens em termos de fabricação, que são os custos baixos de operação e investimento para começar, e baixo custo para os lotes e tamanhos pequenos dos lotes. Uma vez que as doses são mais baixas do que as de RNA convencional, a gente tem uma economia muito maior para produzir esse tipo de vacina. Então, aqui é só um diagrama para mostrar que a produção do RNA é muito mais simples do que trabalhar com sistemas baseados em células. É um processo mais completo. E eu acho que aqui está a mágica de você trabalhar com RNA, porque a natureza do RNA nunca muda. Então, a gente pode mudar os produtos, os antígenos e o processo, e o processo vai ser o mesmo. Então, é a característica mais forte dessa plataforma que estamos desenvolvendo com os nossos parceiros. Então, aqui em Biomanguinhos, estamos planejando usar nossa área de planta-piloto para estabelecer a produção de produtos RNA. Nós temos 500 metros quadrados de área, uma capacidade de produzir 100 litros de IVT por reação e 1,5 lotes de IVT são suficientes para produzir 120 milhões de doses de vacina de COVID, que é a nossa demanda do Ministério da Saúde para as vacinas de COVID. E a gente vai precisar de 35 dias para produzir os lotes. Então, é muita economia e é um processo bastante rápido. Estamos também nos beneficiando da nossa equipe de gerenciamento de qualidade para levar em conta esse projeto. Todas as avaliações de risco e os designs de QBD para chegar às pessoas o mais rápido possível, tendo uma aprovação regulatória acelerada. Estamos trabalhando com uma timeline muito agressiva. A gente espera chegar nos estudos de fase 1 aqui, mais tarde neste ano, e estamos juntando tudo isso. Nós estamos indo mais rapidamente com a linha do projeto e estamos também configurando as capacidades de controle de qualidade, de gerenciamento de qualidade e da área de manufatura também.
interested in this platform. I have given you a lot of reasons, but por que estamos interessados nessa plataforma? Bom, eu já dei vários motivos, mas o mercado de mRNA está aumentando de 9 bilhões para mais de 15 bilhões até 2026. Então, essa iniciativa para os centros e essas parcerias entre países do Sul, isso é uma enorme oportunidade para entrarmos nesse mercado. Possamos trabalhar juntos para oferecer esses produtos baseados em tecnologia de mRNA para pessoas que precisam disso. Então, aqui em Biomanguinhos, estamos criando todas essas ferramentas em todas essas áreas de pesquisa e desenvolvimento, controle de qualidade, ensaios clínicos e produção para dominarmos essa plataforma no Brasil. E juntos com os nossos parceiros, nós seremos capazes de oferecer essa tecnologia e nós tornaremos essa tecnologia acessível. Então, gostaria de agradecer os nossos parceiros, a Afrigen e a Synergium. Também gostaria de agradecer as pessoas, as equipes em Biomanguinhos que estão dando seu apoio para esse projeto. E também gostaria de agradecer a equipe de desenvolvimento tecnológico e todas as pessoas trabalhando nos laboratórios. E nossos apoiadores PATH, MPP e a OMS. E também gostaria de agradecer a nossa equipe do Laboratório de Tecnologia Imunológica. Aqui podemos ver o Thiago. O Thiago não está mais conosco. Ele está em Porto, ele obteve uma posição lá, mas foi ele o responsável pelo desenho de mRNA. E aqui temos algumas das outras pessoas que se juntaram nessa equipe. Mas eu gostaria de agradecer a essa equipe inteira por estarem conosco nessa jornada. E é isso. Então, muito obrigada pela sua atenção. Obrigado, Patrícia. Eu me sinto sortudo trabalhando com uma equipe de pessoas tão dedicadas à saúde pública. Então, temos uma pergunta da plateia e uma pergunta minha, se tivermos tempo. E eu espero que eu tenha soletrado corretamente o nome da pessoa. A pessoa se chama Sebastian. O que vem depois de COVID-19 em termos de candidato para vacina? Você tem alguma consideração sobre o próximo alvo, em termos de matéria-prima e reagentes singulares? Então, basicamente, cada um de vocês tem um minuto para responder. Karen? Pode repetir a pergunta, por favor? Não. Então, os próximos alvos. Nós estamos trabalhando com parceiros para examinar quais são as prioridades em diferentes áreas. Como a Afrigen está na África do Sul, estaríamos analisando a carga alta de doenças, como HIV, mas nós sabemos que esses são alvos difíceis. Então, esse é um programa de longo prazo. Além de, nós temos que ter a questão regulatória, e até mesmo com HIV, tudo isso é muito difícil. Agora, em termos dos diferentes raios, diferentes regiões, nós estamos sugerindo que examinemos quais são as doenças mais fáceis de tratarmos. O Dr. Kuro falou sobre o sarampo, por exemplo. E nós sabemos que, através das avaliações que já foram feitas, o sarampo seria um candidato atraente. Para a América do Sul, também consideraríamos a dengue, ou a zika. Então, isso é só para dar uma ideia. E os outros raios examinariam as suas prioridades locais. Sim, como a Karen mencionou, esses vírus poderiam ser alvos. E deve haver consenso na região sobre, por exemplo, a doença de Chagas,
o bom da tecnologia de mRNA não é só que você pode entregar uma vacina profilática, mas uma algo que poderíamos utilizar para outras doenças também. Então, isso é uma opção interessante para explorarmos. Somos novos com essa tecnologia, então eu acho que esse é um desafio para toda a região. Febre amarela também seria um candidato. Há um problema com matéria-prima, com a compra de matéria-prima, já que as grandes empresas têm acordos com fornecedores, então nós temos que lidar com isso na nossa região, mas é com isso que estamos lidando. Eu acho que como o Herman mencionou algo muito importante. Como eu falei, a plataforma de mRNA é muito flexível. Não é apenas sobre vacinas preventivas, são vacinas terapêuticas. E até mesmo, e pode ser também, está relacionada à expressão de proteína dentro do corpo humano. Estamos vendo os primeiros trabalhos dizendo que isso é possível. Então, temos uma grande avenida na nossa frente. E é por isso que essa parceria é tão potente para países de renda baixa e renda média. Eu acho que é um jogo que nós podemos ganhar. E pensando sobre outras vacinas, eu acho que as vacinas mais fáceis de serem desenvolvidas, as doenças mais fáceis, elas já são controladas. Isto é, já existem vacinas para as doenças mais fáceis. Então, o desafio à nossa frente é lidar com as doenças mais difíceis, como HIV, tuberculose, e até mesmo aquelas doenças que são negligenciadas. Esse é o nosso papel nesse jogo. Em termos de matéria-prima, estamos tendo muitos problemas em obtê-los. Então, se todo mundo estiver começando a trabalhar com essa plataforma de mRNA, seria bom termos bons fornecedores para apoiar esse desenvolvimento e a produção de mRNA. Obrigado a todos. Eu só gostaria de adicionar uma coisa. O Patent Pool está investindo muitos recursos em obter material de forma sustentável. Então, a ideia não é só desenvolver tecnologia, mas também ajudar esses fabricantes a acessar esses reagentes críticos. Porque, como o Herman falou, nesse momento, as grandes multinacionais estão basicamente controlando toda a matéria-prima crítica. Temos tempo para mais uma pergunta? Não? Temos? Tá, então tem uma pergunta que eu gostaria de fazer. O que você acha sobre o benefício, ou melhor, qual seria os seus desejos em termos de parceria? Quais são os pontos fortes de trabalhar juntos? O que vocês estão obtendo dessa colaboração? Bom, sempre houve a intenção de termos essa colaboração sul-sul. E foi a pandemia que basicamente nos catapultou para esse estágio. Então, esse modelo de centro e raio de mRNA, apesar dessa estratégia ter sido utilizada no passado, a natureza colaborativa nesse nosso modelo, isso tudo é único, é singular. E uma das vantagens é que com o centro, se vocês puderem conceitualizar isso como um tubo, isso facilita a transferência de tecnologia, não só do centro para os raios, como também dos raios para os outros raios.
Então, nós podemos obter uma resposta rápida. Se pensarmos em termos da pandemia, onde nós temos todos esses raios, nós podemos nos juntar para ser uma força muito forte e insignificante. Até mesmo na questão de abastecimento de matéria-prima. É importante podermos depender uns dos outros. Então, essa é uma oportunidade singular para nós, em levar isso adiante, não só para lidar com pandemias, mas com outras doenças prioritárias também. Eu achei esse conceito do hub, do centro, muito interessante para colaborações. Porque cada raio vai para o hub e eles fazem treinamento para a tecnologia de mRNA e eles vão para as suas regiões e desenvolvem produtos. Então, eu acho que esse modelo é muito eficiente por esses motivos. É claro que isso foi acionado pela pandemia, mas essa é uma iniciativa, essa é uma estratégia muito boa para termos uma resposta para a próxima pandemia, pelo menos em termos de tecnologia de mRNA. Eu acho que a coisa mais potente que nós obtivemos dessa colaboração foi o seguinte: nós criamos capacidade em países do Sul. Estamos criando capacidade para responder a outras pandemias. E estamos aprendendo juntos. Isso é o que eu sinto. Porque no Brasil nós dizemos que nós estamos trocando a roda enquanto o carro está rodando. E é isso que nós estamos fazendo. A plataforma de mRNA é muito nova para nós, mas não estamos sozinhos. Esse conceito do hub faz com que nós possamos aprender uns dos outros. Muito obrigado. Infelizmente, estamos já sem tempo. Eu sei que há outras perguntas vindo da plateia, então eu gostaria que vocês entrassem em contato com os nossos palestrantes. E a nossa próxima palestra é um pôster sobre TCID50, como uma ferramenta para tecidos